Tá bem, Adolfo? Eu tô ouvindo. Já sei por que o Pedro me pediu que matasse o Padre Anselmo. Isso não é nenhuma novidade, estúpido. O Anselmo certamente leu a carta de suicídio que o Joaquim deixou. Não. Não, não foi só por isso. O Pedro quer provar que o Alessandro é um impostor para ele perder toda a herança. E parece que o padre era a única pessoa viva que esteve presente quando Benjamin Almonte mudou o testamento. Por que o prefeito Medina se empenha em querer destruir o Alessandro? Por quê? Por que odeia tanto? Você está sabendo? Não, nada. Então temos que descobrir, Adolfo. Porque isso nós poderíamos usar também a nosso favor. O caso é que o meu cunhado, não sei como, conseguiu o testamento que favorece o Alessandro e trocou por um falso. Claro! Claro, desse modo ele está garantindo que o Alessandro perca no tribunal completamente tudo. O sobrenome, o dinheiro. Você tem ideia de onde o prefeito Medina pode ter guardado esse testamento? Quando o meu cunhado saiu de casa, eu fiquei lá procurando em todos os lugares. Sei, sei. E imagino que não encontrou nada. É aí que você se engana. E onde está? Isso eu não vou te dizer. Não brinque comigo assim, seu idiota! Meu cunhado está disposto a tudo para destruir o Alessandro. Não vai ser bom que esse testamento apareça. E é exatamente por isso que quem vai guardá-lo sou eu, Ezequiel. A Maria me disse isso uma vez e tinha toda a razão. Eu estou precisando de um seguro de vida. Sei, sei. Já se esqueceu o quanto custou essa estúpida ter desafiado Medina? Mas é claro que não. Me solta, por favor, Ezequiel. Eu vou fazer as coisas de outra maneira. E eu te juro, Ezequiel, que antes de me matar, meu cunhado vai ter que pensar duas vezes. Não. Eu espero que não esteja enganado, Adolfo. Porque eu lamentaria muito ter que parar de frente ao seu túmulo e dizer que eu te avisei. Você está decidido a botar o meu cunhado na cadeia. Mas isso não vai ser nada fácil. Por isso, você ainda não falou com a Marinha. Porque sabe perfeitamente que o Pedro nos levaria junto com ele. Como você pensa em sair limpo de tudo isso, Ezequiel? Porque na hora que o meu cunhado for pego pelas autoridades, com certeza vai te acusar como cúmplice. E a mim também. E você acha que eu não sei? O prefeito Medina é tão esperto que é capaz de mudar as coisas e me culpar por tudo para ele sair ileso. E o que eu quero evitar, Adolfo, é estar na mesma posição que o Joaquim Arestiga esteve. O prefeito Medina mandou que ele tirasse a própria vida. E ele não teve outro remédio senão obedecer. Eu só sei que não quero acabar morto. Muito menos preso numa cadeia. Pense muito bem nas coisas. E se você está mesmo decidido a destruir o meu cunhado, leve em conta que pode acabar muito pior do que ele. Eu já encontrei uma forma de me proteger do Pedro. Encontre você também uma forma de fazer isso. Tem razão. E a única opção que eu tenho é matá-lo.